Cinco cães com as mordidas mais fortes do mundo. Por último, eu vou revelar a força da mordida de um lobo. Labrador. É uma raça inteligente, amigável e muito ativa. É um cachorro de trabalho versátil. Ele é usado como cachorro de serviço para pessoas com necessidades especiais. Ele também é usado como cachorro de busca e resgate e cachorro de companhia. A força da sua mordida é de 104 quilos. Bulldog americano. É uma raça de cachorro conhecida por ser amigável e tranquilo. Ele é um cachorro de companhia popular por causa do seu tamanho compacto. A força da sua mordida é de 138 quilos. Mastim inglês. É conhecido por ser uma raça grande, pacífica e protetora. Esse cachorro é usado como cachorro de guarda e cachorro de companhia por causa do seu tamanho intimidador. A força da sua mordida é de 250 quilos. Presa canário. É uma raça forte e confiável, conhecido por ser protetor. Esse cachorro é usado como cachorro de guarda por causa do seu tamanho imponente. A força da sua mordida é de 245 quilos. Dogo argentino. É uma raça destemido, conhecido por sua coragem e inteligência. Esse cachorro é usado como cachorro de caça e guarda por causa da sua coragem e força física. A força da sua mordida é de 226 quilos. Antes de falar a força da mordida do lobo, clica aqui do lado para me seguir. Lobo. É uma espécie selvagem, conhecida por ser um dos maiores predadores do mundo. O lobo é uma espécie inteligente e altamente social, que vive em grupos conhecidos como matilhas. A força da sua mordida é de 680 quilos. Agora você sabe os...